Abastecer a despensa com alimentos e bebidas não foi nada fácil nesses 12 meses de pandemia. Há quase duas décadas, esses itens essenciais nas nossas vidas não aumentavam tanto, segundo os dados do IBGE. Eles subiram o triplo da inflação nesse período. A lista de compra de alimentos já encolheu e mudou, e muito, na casa da Karen. A gente trocou por carnes mais baratas do que a gente comprava antes, mas a gente já está ficando sem saída e está consumindo muito ovo. O nosso medo é que a gente já está numa compra muito básica, muito limítrofe. E se as coisas continuarem assim, a gente vai começar a não dar conta mais de comprar as coisas, realmente. É, realmente foi um susto atrás do outro, esses 12 intensos meses de pandemia. De março do ano passado para cá, os alimentos e bebidas aumentaram exatos 15%, o maior percentual desde 2002. Isso é praticamente 3 vezes a inflação oficial do período. E os vilões da escalada de preços têm nome e estão entre os mais consumidos. O óleo de soja aumentou quase 90%. O reajuste do quilo do arroz beirou os 70%. Quem precisou da batata para fazer um purê, por exemplo, teve que gastar quase 50% a mais. E o leite longa-vida disparou 20%. Os especialistas explicam que isso ocorreu por conta de uma combinação de fatores. Devido ao isolamento social, muita gente passou a comer mais em casa. O consumo aumentou aqui e no exterior também. Muitos desses produtos são commodities, caso de soja e milho, que tem os preços cotados em dólar, que subiu muito nos últimos meses. As exportações também levaram muitos alimentos para fora do país. O governo chegou a anunciar medidas para conter esses aumentos, como a isenção de impostos para importação de arroz, soja e milho, mas deu pouco resultado. Na verdade, a inflação é como se fosse um imposto, porque ela retira a renda das famílias. E o pior de tudo é que é um imposto regressivo. Quem, evidentemente, mais padece com a inflação, particularmente quando ela é acelerada pelos alimentos, são as classes menos abastadas, que têm uma alta concentração das suas despesas exatamente nessa rubrica.